O Superior Tribunal de Justiça entendeu ainda que a Petrobras tem responsabilidade objetiva pelo vazamento de óleo no poliduto Olapa, no Paraná. O acidente foi no ano passado. No recurso, a empresa alegou não ter culpa do rompimento da barreira de proteção que cercava o poliduto, pois não teria como controlar as fortes chuvas. Por isso, pediu a exclusão da responsabilidade e a revisão dos valores a serem pagos por danos morais e materiais. Mas o relator, ministro Luiz Felipe Salomão, ressaltou que em dano ambiental deve prevalecer o princípio do poluidor-pagador. Ou seja, quem causa o dano tem que arcar com os custos para reparar o prejuízo. A quarta turma do STJ lembrou que os 48.500 litros de óleo que se espalharam pelo mar deixaram milhares de pescadores sem trabalho. Por isso, é cabível o dano moral. Por causa do acidente, os pescadores da região ficaram impossibilitados de pescar por mais de 6 meses.